Olá, seja muito bem-vindo ao canal Uma MPB. Eu tinha uns 15 ou 16 anos quando ouvi a Fábrica de Poema na casa de um amigo na época. Fiquei embasbacado com aquelas melodias cantadas por uma voz lindamente contida. Eu conhecia nada de Adriano Calcanhoto e só muito mais tarde eu fui entender a concepção desta bela obra, onde a cantora resolveu colocar toda a sua elegância vocal e o seu talento de compositora sofisticada a serviço da poesia de caráter um pouco mais urbano. Devido ao sucesso de seus primeiros álbuns, a gravadora finalmente deu a Adriana Calcanhoto a liberdade para criar o que ela quisesse. Então, começou separando poemas de conhecidos, ou nem tanto, para musicá-los e montar o repertório do álbum, além de alguns poemas de sua própria autoria. Lançado em 1994, A Fábrica de Poema é um disco onde Adriana abusou de texturas, inseriu ruídos e experimentalismos no intuito de fazer um álbum bem pessoal, ainda que ele fosse chatear os imbecis, ainda que ela não fosse aplaudida, como já alerta na primeira canção batizada de Por Que Você Faz Cinema, onde Adriana canta sobre o propósito da arte, tomando ali o cinema como um exemplo. Os arranjos incluem samplers de pífaros, instrumentos diversos e percussão que criam uma canção que mescla ritmo nordestino, berimbau e samba com um resultado muito inspirado para o começo de um álbum. A faixa título, A Fábrica de Poema, é de uma beleza absurda. O poema é de seu grande parceiro Wally Salomão. A canção é uma homenagem a Lina Bobardi, arquiteta brasileira de renome internacional até, que entre outras obras projetou, por exemplo, o Sesc Pompeia de São Paulo, os Museus de Arte Moderna de São Paulo e também da Bahia. O poema abusa da inserção de vocábulos que nada mais são que nomes de figuras de linguagem, soando enigmático, como também é enigmático o sentimento de entusiasmo diante de uma obra arquitetônica. Cuja própria nata de cimento encaixa palavra por palavra. Tornei-me perito em extrair faíscas das britas e leite das pedras. Inverno também é uma faixa enigmática. É a minha canção predileta do álbum. A melodia composta por Adriana foi enviada a Antônio Cícero para que ele escrevesse uma letra que fala de quando a tristeza no olhar alheio é tão grande quanto a nossa, é como se fosse possível enxergá-la tal qual um avião espelhado neste mesmo olhar, que antes também espelhava, mas com um grande brilho, porém hoje, após cavalgar um leão por obstáculo do vazio, hoje o eu lírico procura seguir em frente sem amarras, em saudades. Inverno se tornou um dos três maiores hits da obra. Os outros dois são Cariocas e Metade, esta, aliás, a mais famosa. Cariocas é uma homenagem de Adriana Calcanhoto ao povo do Rio de Janeiro, que a acolheu após ela sair de Porto Alegre para tentar alavancar a sua carreira musical. A canção, ela dialoga com a faixa Morro Dois Irmãos, belíssima canção-poema do repertório menos óbvio de Chico Buarque. Cariocas são bonitos, cariocas são bacanas, cariocas são sacanas, cariocas são dourados, cariocas são modernos, cariocas são espertos, cariocas são diretos, cariocas não gostam de dias nublados. Já Metade, essa canção mais famosa do álbum, ela é bem simples, da própria Adriana, e foi sucesso numa novela, fato que ajudou muito na divulgação do álbum. Metade dialoga com Bagatelas, uma outra faixa do álbum de um outro poeta, o Péricles Cavalcante, em parceria com Roberto Frejá.
E a faixa fala da solidão que acomete quem não consegue lidar com os altos e baixos das relações afetivas. Eu não acho as palavras, eu ando tão triste, eu ando pela sala, eu perco a hora. Péricles Cavalcante também escreveu a letra de Aconteceu, uma outra melodia simples de autoria de Adriana, para falar também da maneira simples do início de um amor romântico, quase sempre exagerada nas canções e textos por aí, mas aqui a coerente fala de exageros combina com a voz contida de Adriana. Péricles também assina a letra de Tema de Alice, gravada um tempinho antes do álbum para a trilha sonora de um filme. Aconteceu quando a gente não esperava, aconteceu sem um sino pra tocar. Um pequeno trecho de um poema de Jorge Salomão foi musicado por Adriana em Sudoeste, quase uma provocação poética filosófica. Jorge participou até da gravação, quebrando copos, o que dá ainda mais sentido à pergunta cantada por Adriana Calcanhoto. Tenho por princípios nunca fechar portas. Augusto de Campos aparece declamando um trecho do poema lindo O Verme e a Estrela. Arnaldo Antunes escreveu Estrelas com sua característica poética peculiar, cujos versos foram musicados por Sérgio Brito, ambos ainda na banda Titãs naquele 1994. A faixa batizada de Minha Música fecha com chave de ouro o álbum, onde Adriana dialoga com a primeira canção, pois se lá no início ela apresenta o propósito da arte, aqui no final ela diz o que pretende que sua música seja. Minha música não quer ser útil, não quer ser moda, não quer estar certa. A canção é também uma homenagem a seu pai, que era baterista de jazz. Uma das coisas que também me espantam neste álbum é a produção ser de Maírton Bahia, pois eu não gosto muito do seu trabalho nos discos do Legião Urbana. Mas aqui a produção agrada muito, considerando a natureza deste trabalho, que é bem mais complexo que os discos da Legião Urbana que ele produziu. O projeto gráfico foi concebido por Adriana e é uma atração à parte, com poucas fotos dela, mas foto dos escritos originais das letras de canções. Embora represente o auge de sua liberdade criativa até então, o álbum é o mais bem sucedido da carreira da cantora e certamente é mesmo seu melhor trabalho. Com ele, Adriana escreveu seu nome definitivamente na lista de artistas relevantes, talentosos e criativos de sua geração. Querer só ser música não é pouco, mas, como canta ela na última frase da última canção, a música dela só quer ser música. E isto definitivamente não é pouco. E se você gostou deste vídeo, deixe o seu like. Se você está gostando dessa proposta de a gente trazer resenhas de discos e eventualmente falar sobre outros assuntos que não somente as histórias de canções, também deixe aí suas impressões nos comentários. As histórias sobre canções vamos continuar fazendo com bastante frequência, sim. Mas a gente está querendo diversificar um pouco aqui as temáticas do canal. Muito obrigado por nos acompanhar até aqui. Até o próximo vídeo. Minha música quer estar além do gosto, não quer ter rosto, não quer ser cultura. Minha música quer ser de categoria nenhuma.